compadre velho! Ei! Ei! Ô, compadre! Vem chegando, vem chegando! Vem chegando, vem chegando, galo velho! Vem chegando! Vou dar uma vida, compadre! É isso aí, galo! Quanto tempo que a gente não se vê? Aê, compadre! Mas vamos subindo, vamos botar os papos em dia. Mas me responde uma coisa, como é que vai estar a safra? Vai, tá meio mal, vou te dizer uma coisa, mas os milhos não estão dando. Mas os rapaz... Tá, crescendo, tá ficando meio verde lá, e não sei se vai dar, né? Não sei se vou conseguir. Rapaz... Tá feia pegar, mas ah, meu chegado, vamos lá, vamos botar os papos em dia. Como é que é na tua vida? Ah, rapaz, pra eu expandir meus negócios... Eu preciso de um tal de ensino médio. Mas tá brincando comigo, rapaz. E aí, como é que tá indo? Tá indo bem? Ah, eu tô com um problema em matemática. Um tal de ensino polinomial, acho que é assim. Ah, equação polinomial do segundo grau. É, isso aí. Ah, mas rapaz, eu sou na ponta da língua, meu homem. Vamos sentando aqui, vamos debuar um milho aí, vamos. Bora, eu te dou umas aulas, pessoal. Isso aí. Mas então eu vou te contar um macete, meu velho. Tu sabia que quando o delta é maior que zero, ou dá duas raízes? Ou rapaz. Quando ele é igual a zero, dá uma raiz só. E quando é menor que zero, é... não tem nenhuma raiz. É, não sabia, velho. É, usa esse macete. Rapaz. Mas rapaz, me explica um negócio. Esse tal de zero e da função, eu não entendo de jeito nenhum esse diabo. Mas não me estresse, meu querido. Não te estresse, aí tá na ponta da linha, tu é, ó, semistério. Rapaz. O zero da função é o valor do delta que a parábola intercepta no eixo X. Isso aí não tem mistério, entendeu? Ah, entendi. Esse é um macetezinho. E o valor do C é o valor que a parábola intercepta no eixo Y, entendeu? Ah, isso aí não tem mistério, rapaz. Isso aí é tempo de piada. Me explica um negócio. Esse tal de parábola que eu só escuto na escola. Como é que é, rapaz? É que eu fico preocupado com a minha gripe lá e eu fico dormindo na sala de aula por causa que de noite eu tenho que trabalhar. Não, isso aí não tem muito mistério, rapaz. Aí eu vou te mostrar uma coisa. É assim, ó. Quando a equação, sabe, tem o A, tem o B, tem o C. Sim. Quando o A for maior que zero, a parábola vai ter que ser assim, ó, no teu gráfico. Senão não vai dar certo. Pra cima. Isso, pra cima, exatamente. E quando a for negativo, for menor que zero... Aí ela vai ser assim, ó. Pra baixo. Exatamente. Isso aí. Entendi, galera. Mas rapaz, me explica o negócio de tal de vértice da função. É, esse vértice da função aí é melema. Não tem muito mistério. É assim, ó. O vértice do x é a fórmula é menos b dividido por 2 vezes a. Sem mistério nenhum. Pegou? Fez essa formulazinha aí que tem o vértice do x. Já tem a base tudo. Isso. E o do y? O y é assim, ó. Menos o delta, vai fazer o delta, né? Tem que fazer a fórmula de Bhaskara e tal. Vai pegar o resultado delta. Tu vai fazer menos delta dividido por 4 vezes A. Entendeu? Vezes A? Isso, vezes A. Não tem muito mistério que meteu, já tem um pedaço pra meter lá na... Meteu no gráfico lá, fez lá a função. Meteu a parábola, show de bola. Acabou. Isso aí, tu aprendeu? Entendi, pai. Valeu. Mas então tá, galo, velho. Já batemos o papo em dia. Hora de eu ir. Vamos embora lá então. Encurtar o mato aí. É, a pegada é feita, né? É facinha. Mas que bom, você aprendeu alguma coisa, né? É. É que os conhecimentos na mente que eu tive, que eu puder ajudar, eu ajudo. Mas então tá, meu galera. Parece aí, vamos tomar um filme, fazer uma galinhada lá, matar uma galinha. Tem ovo lá, até te dava uma dúzia de ovo, mas agora não tem. Hein? Ah, eu não. Ah, tá cheio de ovo lá em casa agora, mãe. Mas tudo bem. Então tá, meu. Valeu. Oi, tio.